Pergunta muito recorrente e de muitos dentistas. Além do TMJ, qual outro aparelho para bruxismo e DTM? Não é o aparelho, não é o TMJ que trata a DTM. É a descompressão das articulações temporomandibulares, que pode ser através de qualquer modelo de aparelho miofuncional. O TMJ foi o primeiro aparelho, então ele foi desenvolvido com esse objetivo, mas todos os outros aparelhos do sistema MyoBrace e Myosa trabalham descomprimindo as articulações temporomandibulares. Mas o mais importante é saber que não é só o aparelho sozinho, é o protocolo da odontologia miofuncional junto com os exercícios que vão tratar as disfunções respiratórias e musculares. Muitas vezes a gente vai precisar recorrer a algum aparelho voltado mais para a respiração, para atender inicialmente esse paciente com DTM e bruxismo. Por isso que é muito importante o dentista, depois do primeiro contato com o sistema MyoBrace, ir atrás do curso. Tem um curso básico, o curso avançado, porque dessa forma é possível entender todo o protocolo, todo o passo a passo, desde a primeira consulta, a avaliação, os exames que são pedidos, como que a gente faz a escolha do primeiro aparelho, do segundo, do terceiro aparelho, se esse paciente precisar, como acompanhar a evolução desse paciente, como que são as consultas a cada mês que esse paciente vai vir e qual é o maior objetivo através da correção das disfunções. A gente tem 2 ou 3 principais disfunções, que são as disfunções respiratórias, a deglutição atípica e a preferência mastigatória unilateral, que são importantíssimas para a correção de DTM, bruxismo, apertamento, ronco e apneia em todas as idades. Quem já fez curso comigo sabe a resposta dessa pergunta aqui. Qualquer aparelho que vai descomprimir as articulações associado aos exercícios de correção dessas disfunções que eu acabei de falar, através, primeiro, de uma normalização da respiração, depois do fortalecimento da musculatura flácida, do relaxamento da musculatura tensa e depois na coordenação desses movimentos, dessas disfunções, mais uma vez, deglutição atípica, preferência mastigatória unilateral e a respiração bucal. Lembrando que muitas coisas a gente vai precisar repetir várias e várias vezes pelo ano todo, até que o paciente tome aquela correção como algo automatizado. Esse é o nosso principal objetivo, e que o paciente não fique dependente de aparelho para o resto da vida.